pegou um peixe bonito aí, ó. Olha só. Olha que legal, meu. Mostra aqui pra nós e depois solta ele aí. Olha aqui o peixe bonito. Deixa eu mostrar aqui agora. Deixa eu mostrar. Mostra pra nós aqui, ó. Artificial. Ó, chamada de big, né? Olha que lindo, ó. Bonito, hein? Devolver. Isso, eu devolvendo.